Marcos, direto da Suíça, quem canta essa música? Antes de me dar aquela mulher. Quando tu tomava com pé. Parecia um inferno, ela faz negão. A pobrezinha segurava a bomba com a sua mão. Cabeça tinha coisa pra dizer num esporão. Pegou no colarinho pra passar no punhão. Marcos, quem canta essa música? Siqueira. Não sei, Siqueira. Tempo esgotado. Tempo esgotado. Mande meu relógio, viu? No Pará. No Pará.